Fala galera, bem-vindo ao canal do Colecionador e no vídeo de agora dois lançamentos que chegaram aqui para mim: Giannini de Matthias Picard e O Último Voo das Borboletas. O Último Voo, é claro, vocês conhecem: Pipoca e Nanquim. Sempre com muita qualidade. Histórias lindas de geishas. Vem com turistas visitando o local onde elas viviam. Interessante. E Giannini, a história de uma mulher da vida. Baseada numa história real. É aquele desenho mais sujo, europeu. Obras bem diferentes visualmente. Espero que isso daí tenha dado uma noção daquilo que vocês preferem comprar, ter na coleção, né? Isso aí, galera. Até o próximo vídeo.